Primeira para cima do Fabian Volpi. Um só na barreira. Batida direto para o gol, largou o goleiro para o meio, tira a defesa. Que paulada que deu o Pedrinho. Felipe Maia dominou, conseguiu lançar um bolão na esquerda, tá valendo, chegou o Pedrinho, posição legal, bateu para o gol, bateu para fora. Torcedor do Criciúma com a gente, do grupo Rajado. Olha a bola lançada aqui na esquerda, botou na frente Pedrinho para fazer, bateu mal Pedrinho. Bola vai na esquerda. Chegou para o Renan, linha de fundo, cruzou, Diego sobrou no meio para fazer a batida para o gol. Gol! Do Joinville, Davi Lopes, número 8. A bola sobrou limpa na Melo, ele teve tempo de ajeitar, olhar para o gol, escolher... E bater no canto esquerdo, o Gustavo ainda toca levemente na bola, ela entra. Aberto o placar na Arena Joinville, é gol do Jack, é gol do Coelho. E aí os queros voando. Bola para a área, levantamento fechado. Toque de cabeça errado, chute para o gol, desvio. A bola tinha endereço, hein? No caso, pode ser o quero-quero também. 28. Escanteio fechado, Pedrinho bateu de cabeça, o desvio. A defesa fica na linha da grande área, levantamento fechado nas mãos do goleiro Volpi. Dominou ali, o Paulo Vitor ganhou, grande jogada, fez a tabela, levou na frente, pintou o Joinville. Pode fazer o segundo, meteu na área, mal o cruzamento dele, chega tirando o Felipe Maia. A jogada foi linda, mas o cruzamento não foi bom não.